Nos últimos dias tem sido comum ouvir a frase: o tempo está passando muito rápido. Na verdade, o dia continua tendo a mesma quantidade de horas que antes. O que está acontecendo é que nossa rotina está ficando cada vez a mais acarretada. Trabalho, escola, afazeres domésticos. Parece que o dia está ficando cada vez a mais menor. O que muita gente não sabe é que a rotina tumultuada está gerando um grande mal nos dias atuais. As pessoas estão ficando cada vez a mais individualistas, pensando apenas em si e no próprio sucesso. Enquanto isso acontece, relacionamentos são destruídos. Jovens sucumbem em angústias, em vícios. O que muita gente não sabe é que o ser humano foi feito para viver em sociedade. E o fato de mergulharmos apenas em nossa rotina, isso pode trazer duras e terríveis consequências para a nossa vida emocional. Quando olhamos para o texto da criação, nós vemos o Criador criando o macho e a fêmea. Isso aconteceu também até no meio dos animais. Boas sociedades são coisas de Deus. E fugir desse padrão, meu irmão, é mergulhar em um mundo sombrio, de amarguras, de angústias, sabe, de aflições. O ser humano foi feito para viver em sociedade. Quando você mergulha apenas na sua rotina, apenas nos seus afazeres do dia, você esquece que é marido, você esquece que é esposa, esquece que é filho, você esquece que precisa congregar, esquece de tudo. Quando pensar que não, você está com a cabeça rodada, como a gente fala aqui no Maranhão. Olha só esse dado, segundo a OMS, quase 800 mil pessoas dão cabo da vida por ano. Meu irmão, esse número é maior do que o de vítimas de guerras e de câncer de mama. É muita gente. E quando você vai olhar o perfil dessas pessoas, eram pessoas que se guardaram apenas no seu mundinho, na sua ilha, sabe? Olha só, essa ponte aí é o lugar do mundo onde mais as pessoas dão cabo da vida. É a ponte Golden Gate. E quando vão atrás do perfil das pessoas que se jogam daí, são pessoas que se guardaram no seu mundo, sabe? São pessoas que mergulharam na solidão. Eu tenho certeza que se a gente pudesse ver o mundo espiritual, a gente veria com certeza um demônio do lado dessa pessoa, sabe? O demônio que enganou ela durante a vida toda, que ela precisava apenas se importar com a sua vida, com o seu mundinho, sabe? Claro, são muitos os motivos que levam a pessoa a amar a solidão e, consequentemente, vir consequências terríveis depois. São muitos os motivos. Muitas pessoas ficam assim quando são traídas, humilhadas, abandonadas, enfim. Mas o objetivo desse vídeo é te mostrar que se importar apenas com o seu mundinho, fazer de sua vida uma ilha, pode trazer consequências até eternas. O que você tem feito com o tempo? Será que a supervalorização da rotina tem gerado em você o individualismo? Será que você tem sucumbido na solidão e assim criado brechas para vícios? O que muita gente não sabe é que a má utilização do tempo pode gerar prejuízos de caráter eterno. Quantas pessoas não têm tempo para Deus? Uma das coisas mais valiosas que nós temos, certamente, é o tempo. E como Deus é importante para nós, claro, precisamos administrar muito bem o nosso tempo, para que não só a nossa parte emocional venha estar bem, mas também a nossa parte espiritual. Meu irmão, quando alguém não tem tempo para Deus, dentro da sua rotina do dia, sabe? Essa pessoa está sacrificando a sua parte espiritual aos poucos. É como se ela estivesse moendo, literalmente, a sua parte espiritual. Precisamos entender que precisamos, dentro do tempo, adorar a Deus. Aquele que é Senhor do tempo, aquele que é além do tempo. Eu nunca vi uma explicação tão bela em relação a isso como esse vídeo aqui do irmão Douglas. Eu gostaria que você assistisse com bastante carinho e depois eu continuo. Gente, estava na sala de oração.
de repente, os caras puxaram um espontâneo sobre João 12, onde Maria derrama aquele perfume caríssimo aos pés de Jesus e até Judas fala assim, que desperdício, né? Tipo, podia estar usando isso aí para os pobres e tal. E eu comecei a pensar ali naquele momento, sabe? Pensar, barra o Espírito Santo ministrar nosso coração. Tipo, qual que é a moeda? Né? Qual que é o perfume mais caro que nós temos hoje, né? E você poderia falar muitas marcas aí de perfumes, né? Mas eu acredito que nós temos de mais caro e precioso hoje, se chama tempo. Tempo, cara, todas as empresas, todas as redes sociais, todos os streamings, elas são atrás dessa moeda sua, chamada tempo. Então, se tem algo precioso para você derramar aos pés de Jesus, é o seu tempo. E eu queria te perguntar isso, aos pés de quem você tem derramado esse perfume tão precioso? E daria para ir até de forma mais ousada, quem você está adorando com o derramar do seu tempo? Pensa nisso. Na verdade, muita gente acha que se der prioridade para Deus, ela vai tomar prejuízo, né? Ela vai deixar de faturar, ela vai deixar de colocar suas coisas em ordem, sua casa em ordem. Ou seja, se eu for ter tempo mesmo para Deus, eu vou me atrasar todo no meu serviço. Não vai não, meu irmão. Segundo a Bíblia, você está fazendo um investimento. Buscai assim em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Não seja tomado por esse engano de achar que valorizar a Deus dentro do seu tempo é um prejuízo que você vai tomar. Pelo contrário, enquanto você se dedica a Deus, Deus ele vai te abençoando, vai multiplicando suas coisas, ele vai te curando, te renovando e fazendo o que precisa ser feito. Deus ama trabalhar na vida de alguém que dá primazia para ele. E eu espero muito que esse vídeo tenha clareado a tua visão sobre essa temática. Se você acredita que pode fazer bem para mais pessoas, compartilha. E amanhã, se Deus quiser, eu estarei de volta mais uma vez. Deus nos abençoe, no nome de Jesus.